Quando falta dinheiro, sobra desespero. A educação financeira é a chave para a liberdade econômica. Aprenda a gerenciar seu dinheiro com sabedoria e transforme sua vida. Investir em conhecimento financeiro é o primeiro passo para sair do sufoco e alcançar os seus sonhos. Lembre-se, a educação financeira é o melhor investimento que você pode fazer. Clique no link fixado nos comentários e transforme sua vida agora. Ele soltou e correu e agarrou o Joaquim. Todo mundo tem que pegar ele. Ele se sentiu ameaçado, achando que o Joaquim fosse um macaquinho isso, também. Isso, eu fiz várias matérias com o Gilberto, uhum. Que ele era do Domingo Legal. Inclusive, no meu Instagram lá, se alguém entrar lá, tem foto com esse tigre branco lá. Esse tigre é enorme, com as manchas pretas. Eu quero te fazer uma pergunta. Eu tenho medo dessas perguntas. Não, mas essa é séria, assim. Você não falava com seu pai? Não. O Geraldo não, proporcionou não isso. Não que eu não falava com meu pai. Vamos deixar bem claro aqui, não quando eu falava com ele. A gente teve um processo de... Da minha mãe teve um processo de separação do meu pai, por causa que ele bebia muito na época. E aí minha mãe sofria muita agressão dele, tanto física quanto verbal. E aí minha mãe chegou a um ponto que ela chegou e falou, não aguento mais isso aqui, vamos embora. Quantas vezes que eu e meus irmãos presenciou minha mãe sendo agredida pelo meu pai, a gente não podia fazer nada. Se a gente fizesse alguma coisa, a gente apanhava também. E aí minha mãe no chão lá, e minha mãe chegou um dia e falou assim, ó, não aguento mais isso aqui, vamos juntar um dinheiro, vamos embora pra São Paulo. E aí a minha mãe juntou um dinheiro, pegou todos os filhos, pegamos o primeiro ônibus às 4h30, ele pegou o primeiro ônibus às 4h30 da manhã pra trabalhar, ele, e a gente pegou o segundo às 6h30. Pegamos todas as coisas, as malas. Vocês fugiram dele? Fugimos do meu pai. E a gente ficou dos anos 2000 até 2000, acho que até 2012. Foi quando a Record conseguiu entrar em contato com ele. Porque mediante eu trabalhando na Record já, o pessoal da produção, tanto o pessoal quanto o Geraldo, fala, qual que é o sonho do Marquinhos? Aí o pessoal, aí minha esposa falava assim, ó, o sonho dele é reencontrar o pai dele vivo ou morto. Aí o pessoal falou, beleza, então vamos fazer o seguinte, vamos achar o pai dele, mas não conta pra ele não. Aí foram na Bahia, fizeram uma investigação na Bahia, tanto a Record da Bahia quanto a Polícia do Estado da Bahia fizeram uma investigação lá e acharam o velho em Salvador. Já tinha uma família já, com 3 filhos, 3 irmãos meus, e aí, resumindo a história, eles armaram de encontrar meu pai. E reencontrar, eu, a gravação foi aqui do lado, aqui na Parque da Água Branca. E aí eles colocaram meu pai do lado e eu não sabia de nada, inocente. Aí o Geraldo, estão aqui no programa especial de Natal, tal. Que vontade você tem de ganhar o presente? Qual o presente você tem vontade de ter, tal? Perguntando pra mim. Falei, Geraldo, vontade é ver meu pai, tal. Aí ele, ah, tá bom, Marcos, entendi. E hoje é um dia de Natal muito especial, tal. Eu, é verdade, tal. Aí botou do lado do meu pai, eu não sabia. Beleza, botou do lado do meu pai, tal. Foi indo na história, indo. Daqui a pouco começou a contar as histórias lá, começou... Meu, foi muito produzido, eu não tinha experiência em televisão na época. Aí daqui a pouco, Marco, seu pai. Quando eu olhei, foi meu pai, eu falei, mentira. Aí eu desabei o plano. Quantos anos fazia que você não ouvia? 12 anos, 12 anos. Acho que 12 anos. Tá louco. 12 anos. Dos anos 2000 até 2. Mas foi uma bela atitude da sua mãe sair de casa. Claro que foi. E hoje a minha mãe não tem raiva do meu pai, não, sabe? Nem meu pai tem raiva dela. Ele falou que sofreu muito depois da separação que a minha mãe saiu. Ele teve um processo difícil, cara. E aí ele parou até de beber por causa disso. Não bebe nada de álcool hoje em dia. Ele mudou a vida dele? Mudou radical, irmão. Mudou radical. Imagina, você sai pra trabalhar, deixa sua família em casa, todo mundo dormindo, deixa sua esposa lá, dá um beijo nela. E aí quando você volta do trabalho às 3 da tarde, cadê todo mundo? É a consequência das atitudes da pessoa que bate na mulher. Entendeu? É. E você nunca guardou mágoa disso. Não. Eu sempre, todo o Natal eu chorava. Ano Novo eu chorava. Saía e quem sofre são os filhos, né? Quem sofre são os filhos, pô. E aí eu... Inclusive agora eu tô indo pra Bahia agora, pô. Tô indo pra Salvador, se tiver alguém de Salvador, um beijo pra vocês. Tô indo pra Salvador agora, final do mês, ver meu pai. Porra, que legal. É isso, pô. Aí voltou esse contato todo. Voltou, aí, claro, tem que voltar, uai. Porra, o Geraldo te proporcionou muita coisa, né? A televisão te proporcionou muita coisa. Você chegou a ganhar uma casa na ganhei época. Ganhei casa, ganhei carro, ganhei casamento, ganhei... Nossa, ganhei tudo lá. Essa época que você ganhou a casa foi um fenômeno na televisão. Foi, pô, foi nessa época maior também. Maior foi nessa época. O programa do Gugu, ganhar do Faustão, pô. Na época que o Gugu tava naquela fase e não tava legal. Vocês é de televisão, vocês sabem, pô. Sim, eu lembro disso. Pô, eu acompanhei, pô, assistia. O Faustão chegar e falar, ah, não, olô, porra, bicho, o anão tá ganhando a gente. Entendeu? Aí você ganhou uma casa. Ganhei uma casa, toda adaptada. E ganhei um carro também adaptado. Que legal. Que legal. Ganhei história na televisão, né, pô? Ganhei história na Record, tá? Eu tenho gratidão pela Record. Mas nessa época você trabalhava no Geraldo Luiz? Trabalhava. E quem te deu a casa foi o Gugu. Foi o Gugu. Mediante a matéria do Geraldo, que deu Ibope também. Na época do meu pai, deu muito Ibope. Programa jornalista dá Ibope pra caramba, pô. Meio dia, tá louco. Ainda mais na véspera de Natal.
Quem tá assistindo televisão? Quem assiste televisão hoje em dia? Ainda mais num feriado, concorda? Verdade, tá entendendo? Verdade. Aí você pega o final de ano, tipo Natal, todo mundo metendo marcha pra comprar as coisas, fazer comida, o programa explodindo no Ibope. Aí, mediante isso, eles fizeram uma homenagem lá. Falaram, meu, esse cara tem uma vida difícil, cara. Vamos ajudar esse cara aí. Aí pegaram e ajudaram eu. E eu sou grato a eles até o dia de hoje, até o final da minha vida e tal. Você ainda mora nessa casa, hein, cara? Moro nessa casa ainda. Moro. Ela é adaptada, você falou? É adaptada. A única coisa que não é adaptada é o banheiro de visita. Entendeu? É normal o banheiro de visita. Não tem adaptação, não. Porque senão, aí você vai lascar a coluna de quem vai visitar a minha casa. Assunto, fala, mano. Não me desvia do muda, assunto, não. Muda. Não. Porque agora é a hora da fofoca. Vamos a gente lá. Não gosta de fofoca aqui, vamos, né? Claro, ninguém gosta. Fala. Mas depois de tudo isso que aconteceu, essa ciumeira toda aí, rolou a briga do Geraldo Luiz com o Gugu por tua causa? Rolou. Como é que foi isso aí? O Gugu queria levar eu pro programa dele, na época, porque tava dando muito sucesso, tava muito massa. Gugu, Marquinhos, você veio pro programa? Eu te dei casa, te dei tudo, te dei nome, vem pra cá pro meu programa, te dei Instagram, você tem 800 seguidores, eu te dei quase 60 mil seguidores, aí eu... E aí, Gugu? E agora? Eu posso fazer o quê? Eu sou contratado da casa. Ele, não, vem pra cá, a gente vai te ajudar e tal, alavancar sua carreira. Aí eu falei, ferrou. E agora? Eu fui pro Geraldo. Cheguei, Geraldo. É o seguinte, Gugu falou isso. Aí ele olhou pra mim e falou, e aí? O que você quer fazer? Aí eu pensei. Eu falei, atendo dele, gentil. Aí eu falei assim, você aqui tá me oferecendo um salário maior. Que era, que na época era a GGP, acho que era a GGP que era a produtora, que prestava serviço pra Record. Você aqui tá me oferecendo esse salário aqui, vai mudar a minha vida. Esse aqui tá me oferecendo esse salário que eu tô aqui de boa, que eles me contrataram aí, botaram uma multa de não sei quantos milhões pra mim lascar se eu quiser sair. Eu era pessoa jurídica na época, aí eu falei, lascou. Gugu, Geraldo. Aí eu falei, eu vou ficar pelo Geraldo, pô. Geraldo é parceiro. Sério, cara? Sério, pô, não. A multa era buscada, irmão. A multa, né? Puta Geraldo, cacete, o negócio é a multa, pô. Eu olhei e falei, não, Geraldo, eu vou ficar com você. Você te parceiro. Amo, parça, ó. A multa era 20 milha, parceiro, na época. Nossa, 20 milhões. Acho que era 20 milhões, era 15. Sei lá, a gente aumenta um pouquinho pra normal, dar ibope. Normal. Cara, meu irmão, foi por causa disso. É. Mas a proposta do Gugu era melhor. Era muito melhor. Que merda. Não, era muito pancada a proposta, porque ele era um cara muito criativo, né? O cara tinha muita visão. E aí ele abolava várias coisas pra me fazer na época. Caramba, pra fazer viagem pra fora do Brasil. Nossa, muitas Apesar coisas. Apesar que foi uma opção boa, né? Porque o Geraldo... Tá aí, infelizmente não. O Gugu nos deixou, né? Mas tá tudo certo, a vida sabe o que faz, né? Ah, você tá muito bem dos dois lados. Tanto com o Gugu como o Geraldo. Eu trabalhei 10 anos com o Gugu. Você é louco, mas o Gugu era demais. Era da equipe do Gugu, de externa, viajei muito com ele. O cara era surreal. O Gugu é sensacional, não tenho o que falar. Não tenho o que falar, é um cara diferenciado. Não, ele faz falta pra TV. Faz, cara. A galera, mas tinha muito aquelas matérias sensacionalistas na época, né? Nessa época tava tendo. É você entrou até nesse lance aí também, na época que não nasceu... Lembro. Na época que nasceu teus filhos. Sim. Eles exploraram bastante. Exploraram, né? Mas aí foi exploraram pela Record, né? A Record explorou por causa que eu, como uma pessoa pública, tipo, Marquinhos é público, vamos contar a história do cara, né, pô? Aí meu filho nasceu, fizeram uma baita de uma matéria, foi muito bom na época. Deu um ibope gigantesco pra emissora. E aí teve um processo doloroso que eu fiquei com meus filhos no hospital e tal. Aí depois meus filhos faleceram. E tal. Resumindo a história, ele sempre fazia coisas comigo, gravações comigo, porque eu era o cara da casa que dava resultado e o resultado que eles queriam era o K-Bop. E se você é funcionário da casa, vamos usar o cara. E claro. Era massa demais, eu gostava do que eu fazia, sabe? E, nossa. Obrigado por ficar até aqui. Gostou do conteúdo? Não se esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal. Fique com a gente se encontra no próximo vídeo.